à frente da igreja, era uma igreja muito alta, muito grande, tinha uma porta muito grande. E eu então entrei pela porta da frente ali da igreja. E o que me chamou a atenção é que geralmente quando nós entramos na congregação, a gente entra no átrio ali, a gente já vê lá na frente os bancos, vê a tribuna, vê a irmandade, enfim, né? Só que não foi isso que eu vi. Eu vi uma escadaria que teria que subir para cima, né, para poder chegar na nave da igreja, tinha que subir aquela escadaria. Então eu subi aquela escadaria e quando eu cheguei em cima, que eu olhei para frente, eu vi um púlpito muito longe, porque ela era muito grande. E nesse púlpito, bem distante mesmo assim, estava um homem pregando, assim, ele gesticulava com as mãos. Eu entendi então que ele estava atendendo ali, né? E eu não conseguia ouvir o que ele falava devido à distância que ele estava, devido ao tamanho daquela igreja, né? Então, e também não consegui ver o rosto dele para me ver quem era essa pessoa. Mas era uma pessoa que estava lá gesticulando com as mãos e falava. E então eu baixei o meu olho para o piso da igreja, para a nave da igreja, para mim poder ver os bancos, a irmandade, ver o povo, né? E então quando eu olhei para baixo para ver então o piso da igreja, eu vi um piso branco naquele espaço todo, né? Era um piso branco, mas o que me chamou atenção é que tinha uma certa quantia de água, cerca de 1,5 metro de água assim naquele piso, né? E por todo aquele piso, por todo aquele espaço, 1,5 metro de água, mas uma água verde, uma água podre. É como se uma água, quando fica empoçada assim por muito tempo, aquela água cria aquele lodo verde, aquela água fica cheia de lodo. Então foi isso que eu vi. Em todo aquele piso tinha água por todos os lados, aquela água verde, aquela água podre. E não tinha nenhum banco, não tinha nenhum irmão, nenhuma irmã, não tinha ninguém, apenas água, aquela água verde durante, em todo aquele espaço. E eu então voltei a olhar para o pregador lá da frente, né, que estava lá falando, tentando ouvir o que ele falava, mas não conseguia, devido à distância. Então voltei a olhar para o piso novamente, da onde eu estava. Eu olhei para o piso, então aquele piso branco ali que estava coberto com aquela água verde, então ele foi se dividindo em pequenos espaços, pequenos quadros assim, mas todos eles tinham aquela água verde, ela estava em todo aquele lugar. E muito lodo.